Isaías sai do tema do ataque iminente de Assíria sobre Jerusalém e vai ao tempo de paz. Sim, em meio às injustiças dos reinos humanos, Isaías diz que haverá um rei que reinará com justiça, e nesse reino de justiça, o rei será o Messias, o próprio Jesus Cristo. O verso-chave deste capítulo é o 17: O efeito da justiça será paz. E o fruto da justiça, repouso e segurança para sempre. O que o profeta está assegurando é que, para uma sociedade que vive absolutamente despreocupada, verso 9, e que vive com excessiva autoconfiança, verso 10, o único remédio é a paz, a justiça, o repouso e a segurança eterna. Que apenas Cristo pode oferecer. Não adianta correr atrás de soluções mágicas ou achar que nossos recursos podem nos dar a garantia total de proteção. Amigos, somente em Deus encontramos a paz que acalma o coração, a justiça que conforta, o repouso que fortalece e a segurança que nos faz dormir tranquilos. Desfrute desse Deus na sua vida hoje. Um grande abraço.